だあれだあれだ、もうね、わっ、うるさくすりか出してあれだ、キーパーっていうviu? É isso aí, ó. É roça, é roça, não tem jeito. Aí, Bi. Vai pro YouTube, mano. Bom dia, I'm sorry. E aí, esse é o Giovanni, Giovanni. Oi, não me toque assim. Não, não é foto, é filmagem. Tá, piorou. Ei, Ju, ei, Ju, é filmagem, só dá uma olhadinha. Dá um depoimento aí, vai. Dá um tipo aqui pra mim. Aí, isso aqui é após as 10 horas, hein? Fala. Beleza.